São Paulo consegue passar do Palmeiras? Óbvio que sim. Óbvio que sim? Óbvio que sim, tem condições para isso. São Paulo, principalmente psicologicamente, tá vivendo um grande momento. E o Palmeiras já tá dando essa demonstração de tanto o Abel Zangão, o Gargamel, falar de cansaço, o Palmeiras está se mostrando cansado. Então isso é um ponto favorável ao São Paulo. Não, mas calma aí, você vai querer criticar o Abel aí não, né? Não tô criticando o Abel, só tô falando que ele é zangão. Ele ganha e ele reclama, ele perde e ele reclama. Não dá pra entender. Pra caramba. Não, ninguém tá contestando a capacidade dele como treinador. Abel ou Rogério Ceni? Rogério Ceni. Como treinador? É. Hoje? Você tá pedindo pra eu escolher, eu escolho o Rogério Ceni. Não, tô perguntando quem é o melhor hoje como treinador. Não, hoje como treinador, tá ali, pare. Para, Cicinho. Não, peraí. Aí não. Você vai me achar clubista, mas vamos lá. Clubista e maluco. O Rogério Ceni. Quantos títulos o Abel ganhou no Brasil aqui? Foi duas Libertadores? Duas Libertadores. Só isso ele já ganha do Rogério. Tudo bem. Só o Rogério Ceni, o que ele ganhou no Fortaleza? Ele ganhou no Flamengo. Ó, Rogério Ceni, brasileiro no Flamengo. É. Supercopa no Flamengo. Série B no Fortaleza. Copa do Nordeste no Fortaleza. Cearense ele ganhou. Cearense no Fortaleza. É isso. No Cruzeiro ele não ganhou, claro. Então, aí se nós fôssemos, é aquele caso, se fôssemos comparar por título, o Rogério estaria na frente. Claro que não.